Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Pokémon Fire Red. Estou aqui no ginásio número 8, o ginásio da cidade de Virilha, Viridian. Seu Pokémon cairá no estalo do meu chicote, que é isso? Esse aqui é um ginásio do tipo sadomasoquista. Eu nem lembro o que é esse ginásio, não. Ele é pedra, terra. Lutador também tem, eu acho que por aqui. É meio doido esse ginásio. Vou usar a pedra tumba, tumba lá pra tumba. Mas assim, a merda não é usar muito o MC Renan, não. Eu vou usar ele só enquanto der mesmo. Super pedra. Ele foi aguentando, eu vou usando, né, cara? Mas eu sei que eu não vou dar pra fazer tudo com ele, não. Principalmente porque ele contra Pokémon tipo pedra, ele é uma merda. E ainda vai ter um cara de Pokémon tipo pedra que eu vou enfrentar por aqui. Tauros. Opa. Aí, tudo que o cara usa fica enfraquecendo meu ataque, ridículo. Perdi o ataque. Me insultou, cara. Deixou confuso, ridículo. Me machuquei, hein? Para de dormir, caralho. Ah, mas agora meu golpe tá bem mais forte. Porque ele tinha sido bem enfraquecido por causa dos dois. Maldito Arbok, maldito Tauros. Então é Arbok, Tauros, Arcanine, Magikarp não, Gyarados. O que mais? Acho que aquele Sharpedo lá também faz isso, mas também não é dessa geração. Tem uma galerinha. Karate é a melhor forma de artes marciais. Ih, tô na merda. Karate só se for o Karate dinheiro. Aí, não tira desgraça nenhuma essa merda. Nossa senhora. É, eu acho que é aqui que eu morro, né? Opa. Eu ia apertar pro lado, mas não foi pro lado, então me ferrei. Revisão, tá? O cara trabalha no Detran, né? Vou pisotear ele e ver se dá um vacilada. Vacilou! Cagada! Ai, me dei bem. Pô, ganhei muito na cagada. Cagada não, vou falar que eu sou um ótimo treinador Pokémon mesmo. Nosso ginásio esteve fechado por um bom tempo, mas nosso líder voltou. Que da hora. Cara, quanto bicho. Não falta muito pra morrer, hein? Porra, o cara tem item ainda? Deixa quantos treinadores em merda tem item? Só falar pra mim, líder, que tinha que ter item, só. Gente, pelo amor de Deus, alguém me mata pra eu trocar o Pokémon que tá na frente, por favor?
Porra! Cacetada. Não acredito que matei mais um. Ah, pelo menos fiquei envenenado. Ganhei XP, subi de level, fiquei envenenado, morri. Vou deixar ele ficar mesmo pra morrer. Sofreu de veneno. Pronto, finalmente. Vou jogar o Mr. Mime aqui então, essa desgraça. Também né, ele vai destruir geral aqui. Ele tem parada contra, pra, contra a pedra, na moral. Ele tem parada contra venenoso, de boa aça. Até se aparecer uns voador aí do nada, tem como se virar. Aí. Eu não vou parar de pagar pau pro meu Mr. Mime de jeito nenhum. É a primeira vez na minha vida que eu jogo assim, usando o Mr. Mime. E tô bem feliz com o resultado. Agora um Rhyhorn. Também vai de folha na vaia mágica do inferno. É isso aí, mais um. Cara, todo mundo aqui dá muita XP. O cara tinha um porreiro de bicho, tá ligado? Assim, não muito forte, né? Mas todos eles dão uma XP do caramba. Tá, então aquele caminho ali, ele era basicamente só pra ficar andando. Opa! Sou o rei do karatê, bem, o seu destino é meu. Ok. Seu destino é meu. Isso é do. Isso é Fresno? O seu destino é meu. O seu é bem onde estiver. É isso mesmo. O cara citou Fresno. Não, eu não vou te deixar ir embora assim. Porra, muito bom. Mas não gostei do CD novo, não. Ouvi gente falando bem, aí eu vi, eu não achei bom, não. Desculpa, gente. Eu tô quase level 50 com o Mr. Mime já. Eu sei, não vai mudar, mas tenho tanta coisa pra falar sobre você, sobre mim, sobre nós. Deixa eu ouvir agora. Sonzeira, sonzeira. É, você seria animado por gás em minutos. Ah, vou. Caraca, quanto bicho! A de folha mágica então. Olha só, todo mundo. Nossa senhora! Olha lá, 1600. Todo mundo a 1600, 1800. Olha lá, Onix, vai dar uma suspensão do caramba também. 1300, mais um Gravel vai dar mais 1600. Aí, leva 50. Salvaguarda? Não, não gosto desse golpe não. Marowak. Quem que tá depois? A Galtilcha. Então vai lá, Galtilcha. Lança chama, faz churrasco de tamanduá.
Show de bola. Vou trocar aqui as ordens. Ah, não, você continua. Estou trabalhando minha raiva. Caralho, maluco brabo. Ah, mas os caras são lutador. Na cagada aqui já vim com os malucos com ataque de voador, então tá tranquilo. Pô, machuque então, machuque. Ganha XP boa. Ah, ganha tua, boa, garoto. E você? Você tem o quê? Meu Pokémon e eu, nós fazemos ótimas músicas juntos. Que fofos! Qual o seu Pokémon? Raihorn? É, eu vou tacar fogo em você mesmo. Então, finalizando essa batalha aqui, eu vou finalizar o vídeo. No próximo vídeo eu vou estar terminando aí esse ginásio. Lembrando aqui na descrição vai ter o link para download do save do exato momento que eu estiver aqui para terminar esse vídeo. E é isso, agora falta mais um golpe para vencer esse treinador. Um ótimo Raihan, level 43. Ele não deu a sorte que eu dei, devolveu level 42. Então não tenho pena desse treinador. Porém, sabe quem tem o Raidon? O Giovanni, que é o líder do ginásio. Deixando esse spoiler aqui para você ficar curioso em relação ao próximo episódio. Então é isso, até o próximo episódio. É nóis.